Oi, voltei. Depois de 2 horas de viagem, a gente acabou de chegar aqui no nosso acampamento. Confesso pra vocês que eu tô bem animada, porque essa é a primeira vez que eu vou acampar. O nosso carro veio assim, empelotado, não tinha mais espaço nenhum pra gente colocar mais nada. Essa é a primeira vez que eu acampo assim na vida, e esse lugar que a gente tá chama Jarvis Bay e fica perto do Sylvan Lake, cerca de 2 horas de distância de Calgary. Oh, that's good. Thank you. Yeah, it's good. Thank you. Os nossos vizinhos já estão aqui, eles têm um big trailer e pelo visto são bem simpáticos. O moço que estava aqui veio falar pra gente que tá tudo bem a cachorra, que eles gostam de cachorro, então não é um problema. A Malu tá por aí andando e chegando um pouco mais perto do lado de lá. Nossos amigos ainda não chegaram, a gente é os primeiros a chegar. A gente tá bem perto, então esse daqui é o nosso spot, eu já filmo pra vocês. E aí uns outros amigos estão mais pra cá, uns outros mais pra cá, mas a gente tá todo mundo bem pertinho aqui, a gente conseguiu pegar todo mundo perto. Bom, e é isso, agora a gente vai correr para montar tudo antes que escureça. Olha quem chegou! Além do repelente, a gente comprou também essas pulseirinhas aqui de citronela, que diz proteger por até 7 dias dos insetos. Bom, agora as coisas estão quase prontas. Eu vou meio fazer um overview geral para vocês para mostrar o que a gente trouxe. Assim, talvez a gente tenha exagerado, porque a gente trouxe assim muita coisa, mas bora lá. Bom, nesse canto aqui a gente tem um saco de dormir, caso fique muito frio a gente consegue se proteger do frio. Um cooler que a gente comprou com rodinha, batata que vai ser a nossa janta, eu já mostro pra vocês. Aqui a gente trouxe roupa, toalha e ali a gente tem mais um pacote de lenha. Bom, aí aqui na parte de fora tem as lenhas que o Igor cortou, já fez a nossa fogueirinha. A gente trouxe também essas 2 cadeiras aqui, elas são muito confortáveis, mas assim, tomaram um espaço gigantesco no carro. Aqui a gente trouxe espeto para fazer marshmallow na fogueira, esse daqui é um fogão, depois a gente abre para vocês. Enfim, utensílios, aqui a gente tem mais um saco do firewood para colocar na fogueira. E aqui dentro do carro a gente tem algumas coisas, protetor solar, maquiagem, isso daqui é uma capa de chuva. Caso chova a gente consegue se proteger. A gente trouxe uma rede, mas assim, a gente ainda não conseguiu achar um lugar muito bom de árvores para colocar a rede. Aqui a gente trouxe algumas coisinhas de cozinha, muito chocolate, muita porcaria. Linterna, corda, mais corda. Tem o nosso super ferramenta, nosso super machado gigante. Olha isso. Ele é muito bom, ele é bem pequeno, ele não cortou a lenha, a gente teve que emprestar. Porque assim, a gente trouxe esse machado, mas ele é muito pequeno, não prestou. Aí a gente teve que emprestar dos vizinhos, que são os nossos vizinhos ricos que tem trailer. Enfim, caso chova, a gente também tem um saco para proteger a cabana. A gente tem muita porcaria, trouxe miojo, que é coisa fácil de fazer, pão, salgadinho. É basicamente isso, nossos amigos estão quase acabando de montar
a barraca deles e eu vou dar um tour ali pelos nossos outros amigos pra gente espiar como tá o spot deles. Eu comprei até uma luz pra pôr no meu celular pra eu conseguir gravar pra vocês de noite, então valoriza, deixa o like, se inscreve no canal, por favor. Nosso camping é logo ali, aí vindo pra cá tem um banheiro, aqui já tá o nosso primeiro casal de amigo. Oi, garota! Linda. E aí? Bem? Oi de casa. Eu chego botando flash. Oi. A gente também trouxe spray de urso. Aqui não tem chances, ou acho que as chances são pequenas de ter urso, mas estamos protegidos. A gente não jantou ainda, então a gente já vai começar a preparar a nossa janta, mas a gente tem um problema. O prato de hoje vai ser batata, aí a gente trouxe um papel alumínio para embrulhar ela, colocar na fogueira e rechear ela com queijo e bacon. Porém, a gente não pensou que a gente precisaria de um recipiente para lavar as batatas. Então a gente vai ver o que a gente faz para conseguir lavar as batatas sem desperdiçar tanta água. Ó, a gente comprou esse sacão aqui de batata. Uau. Agora a gente só precisa... Uau! Agora a gente só precisa dar um jeito de lavar. Vou usar a panela mesmo, o Igor tá lavando as batatas e eu vou preparar o restante. Bom dia! Ô, gente, eu tô apaixonada. Amei, amei. E agora tá esquentando, o céu abriu, tá um céu azul lindo. Agora é hora de almoço, a gente tá indo ali pro spot dos nossos amigos que a gente vai fazer um churrasco com a turma toda. E também, Ana. Não cai, gente, pelo amor de Deus. Se um cair, é strike. Aham. Jesus. Acabei de acordar de uma soneca. Depois do almoço fui lá dar uma descansada. E agora a gente tá indo tomar banho, só as meninas, aí depois que a gente voltar, os meninos vão. Esse camping que a gente tá ficando, ele é meio Nutella, porque ele tem eletricidade, tem chuveiros. Aqui pega 5G, então não é um lugar assim tão remoto. When the morning's standing at your door, brighter than our mornings come before. Don't be late, my dear. Life won't wait, my dear. Don't be late. Acabei de sair do banho e nada mal, tá? Assim, água bem quentinha, apesar de que todas as meninas ligaram o chuveiro ao mesmo tempo e aí a água começou a ficar gelada, mas é bem gostoso, deu pra quebrar um bom galho. Bom dia, agora são 8h30 da manhã, eu acabei de acordar.
O Igor já tá ali fora fazendo o nosso café da manhã. Vou levantar, me arrumar, tomar o café da manhã e aí já vou começar a dar uma organizada pra desmontar as coisas, porque hoje é domingo. E o check-out, ele vai ser às 2 da tarde, mas a gente pretende ir pra casa até um pouquinho antes. E olha a caminha que a gente improvisou pra Malu com as nossas poltronas. A gente colocou uma coberta lá dentro e ela dormiu ali a noite toda. Nossos vizinhos também acabaram de acordar. Bom dia. When the evening falls across the land and your lover's reaching you the hand. Bom, e foi isso. Chegou o fim nosso primeiro camping. Eu amei. Acho que não teve nenhum perrengue, não teve nada que não me fez não gostar de dormir no mato. Eu acho que pra mim agora a gente podia toda sexta-feira sair do trabalho, vir pra cá e voltar pra casa só no domingo. Muito bom, né? Amém. Valeu. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no canal, deixa o like, deixa um comentário, me siga nas outras redes sociais também. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.